Na verdade, então, o café, ele foi muito tempo... Pra é... a saúde cardiológica. É, é, pra saúde cardiológica. Pra saúde lá, mental, é, tem que exatamente. dar uma equilibrada. É. é, então, o café foi muito tempo visto como vilão, porque antigamente tinha o hábito de beber café e fumar um cigarrinho. Então, Ai, ele é tinha verdade. até... É, ele tinha muita relação com algumas neoplasias, só que não era pelo café, era pelo cigarrinho, né? Uhum. É, mas vários estudos já mostraram que o café é protetor para algumas neoplasias, tá? Neoplasia de cólon, de próstata é de fígado o café Parkinson também Parkinson tá sendo exatamente estudado, então isso mesmo. o café ele protege as células produtoras de dopamina uhum. então ele também vai né é, diminuir teoricamente a incidência é. de Parkinson e também tem um fator ele protetivo é, na doença de Alzheimer também também tem estudos que já mostraram isso tá Agora, é o consumo sempre moderado do café que vai fazer bem pro coração, tá? O que, que acontece? Uma xícara. Que que de... é o que é moderado por dia, é... por exemplo? Então, uma xícara de 250 ml tem 90 miligramas de cafeína, tá? O consumo. 250 é aquela do café coado. Um é, café, maior. Acuado, café acuado. coado. Café coado. Coado. Isso. É, o consumo moderado de café diário é de 400 mg por dia, que vai dar 3 a 5 duas, xícaras. Duas. Duas xícaras grandinhas de café duas, claro. É, aí é aquela xícara grande. É, tá. uma xícarazinha pequenininha? 3 a 5, tá, tá? tá? É o consumo... É considerado um consumo moderado, tá? Foi visto que o consumo moderado, ele diminui a mortalidade no geral, Tá. Ele diminui realmente a incidência de infarto de AVCs. E aí, vários estudos né, que já fizeram com café. É, o Brasil é o maior produtor de café no mundo, né? Uhum. E que brasileiro não gosta de café? Né? Tem é muito gente mais que fixado. não gosta. É, tem. tem Mas é pouco. Se você é, exatamente. for ver, é a maioria. Médico, então, todo mundo toma café. É para a gente ficar acordado, para gente ficar nativo, tem que ter um cafezinho. É... Mas, obviamente, né, tem as coisas ruins né, do café, digamos assim. Por exemplo, né, o café ele pode aumentar a pressão, tá? 30 minutos ali após né, o consumo, a pressão pode ficar mais alta. Tanto que você quase não vê cardiologista oferecendo café na sala é, de, espera. de espera antes de ser consultado. Porque né? vai, não vai, quer medir Exato, vai medir a pressão. Exatamente, vai medir a pressão. Pode tomar depois. Pode tomar depois. <laughs> depois não tem problema. E a gente até vê também que o consumo moderado de café e aquele consumo constante, né, diário, ele protege contra ataques arritmias. Só que aquela pessoa que nunca consome, vai fazer um consumo mais alto do que o moderado, Pelo pode realmente vai ter um ao efeito, contrário, pode tem dar que um ser efeito uma constância. De, de dar mais arritmia. Entendi. Tem que ser uma constância, tem que ser uma tá? Assim Entendi. como tem também, né, gestante. não pode o consumo diário máximo de uma gestante é 200 mg por dia. Então é uma é, uma Duro no máximo. No Não, se for aquela zinha. maiorzinha, Ah, assim, uma umazinha, coado. Hum. É, porque, porque foi expresso. Quadro, expresso. É menos ainda. Ah. Porque o café ingestante foi associado ao né, consumo exagerado, obviamente, a baixo peso, uhum. né? O nascimento e parto prematuro também. Também.